Oi, Stefano. Semana aí agora foi corrida, cara, depois do feriado, e eu só tive tempo de terminar 10 carnívoros aqui. Tem um monte aqui para terminar, mas eu já fiz 10. Aí vou pro processo todo de gravação, que para você entender como é, tá? Primeiro, mostrar para você aqui um pouquinho do USB Blaster, né? Você deve ter esse aqui. Você deve ter esse USB Blaster aqui. Esse cara, ele não é o original, não. Esse cara aqui, ele é uma cópia chinesa aí. Eles copiaram o circuito e aí tem esse USB Blaster. Ele funciona normalmente, tá? Mas ele não é de qualidade, não. Aqui, ó, se usa muito, acaba que o conector começa a dar problema, aí tem que trocar, então tem uma série de coisas. Esse aqui que é o original da Altera. Então você vê que ele é bem diferente, ele é grande, né? E ele chama USB Blaster, tá vendo, ó? Ele é bem maior e ele é de muito melhor qualidade, né? Isso porque ele tem um conector USB tipo A aqui, então ele é bem mais robusto, tá? Os dois funcionam. Eu prefiro usar esse porque ele é mais confiável, tá? Mas esse aqui também funciona, como você já viu, esse já até conseguiu gravar o seu, né? Eu vou usar esse aqui pra gente mostrar, tá? Deixa eu guardar aqui o programador. Bom, então eu vou ligar ele aqui no computador. Eu não testei nenhuma das carnivores, não. Então, assim, normalmente a taxa de sucesso é até boa, mas alguns podem dar problema. A gente tem que caçar no microscópio se tem algum jumper, alguma coisa, alguma bridge, alguma coisa errada. Bom, vou ligar aqui o USB Blaster. E aí eu vou precisar de um pin header aqui de dois. Deixa eu ver se eu tenho um aqui. Já. Ah, tá até aqui nesse cara aqui. Vamos tirar ele. Última vez que eu programei, eu usei o genérico. Vou colocar ele, cara, aqui. Então eu uso um pin headerzinho desse de duplo, né? E aí eu coloco ele aqui na. Você já deve ter feito isso aí também. Vou colocar ele aqui no cabinho flat do programador. Bom, aí agora a gente vai ter que fazer o setup da fonte. Opa, deixa eu pegar a fonte aqui. Fonte bancada que eu tenho. Eu tenho uma fontezinha muito boa também. Ela é da mesma marca da minha estação de solda. Essa daqui, ó. Ela é de celular, né? Pra fazer manutenção de celular. Ela assim nem se compara às outras que tem aí nacionais. E ela é relativamente barata também. Eu vou ligar ela aqui. Até desligar a estação de solda, que a gente não vai precisar dela agora. E vamos pegar o cabinho aqui para alimentar a placa. Vou usar esse cara aqui. Aliás, eu até tinha um outro que era melhor para fazer isso, sabe? Mas, todavia, contudo, entretanto, porém, não sei onde está. Mas que jacaré. Não, vamos usar esse aqui mesmo. Eu vou ligar aqui o. Eu tenho essa macarronadinha aqui. Que tem. Se bem que não, ele. Ele é tão vagabundo que ele já perdeu o positivo e o negativo aqui. Aí ele ferrou. Bom, vamos consertar ele primeiro, né? Deixa eu ver aqui. Eu larguei aqui o. Tem que ter soltado de algum lugar. Ah, não, esse aqui dá, ó. Vamos usar esse aqui. Esse aqui eu arrumo depois. Então, tenho dois cabos aqui. Positivo e negativo. E aí, a ponta dele é jacaré. Então, eu vou usar um jump.
função do canal P positivo e negativo. Eu tenho dois cabinhos aqui. Vou ligar esse cara aqui no negativo, ou no positivo, negativo. Esse cara aqui. Vou ligar a fonte. Bom, ela já tá com 5 volts e tá com 3 amperes aqui, tá? Bom, não dá pra você ver aqui, né, não, mas daqui a pouco eu ponho a câmera aqui pra você ver o quanto que ela vai dar de alimentação na hora que eu ligar a plaquinha. Vou colocar aqui o cara. Vou pegar uma carnivore aqui. E aí agora eu vou ligar o positivo e o negativo. Então é o GND aqui em cima. E o outro, deixa eu tirar aqui, senão acaba dando curto. E esse outro aqui embaixo. Bom, agora vamos ligar a fonte. Deixa eu trazer a fonte aqui para você ver. Deixa eu. Ó, ele tá consumindo 0,44. Deve você ver. Vendo lá, 0,42. Tá ruim, né? Deve você ver que aqui em cima que ele fala quanto que ele tá consumindo. É 0,42. Agora caiu para 0,35. Então, ou seja, o altera desprogramado, a placa, ela usa uma corrente de 0,35, ou 0,4 às vezes altera, mas ele começou em 0,4 e foi para 0,35 amperes. Então, eu acho que essa daqui já vai programar de cara, que quando ela consome isso daqui, ele sempre faz isso. Então, agora ele sempre consome essa corrente. Deixa eu mudar aqui para o PC. Vou rodar o quartos para você ver. Então, eu vou rodar o quartos aqui. E aí eu vou rodar o Quartus 20, tá? Porque como eu disse para você já, o programador, ele não importa qual versão do Quartus você vai usar, tá? Ele não interessa. Então eu tenho aqui a versão 20 porque eu instalei, mas eu tenho também a versão 13. Mas eu vou rodar só o programmer. Então eu nem vou usar o Quartus aqui. Aí agora o que eu vou fazer é aqui você vê que ele já carregou a USB Blast, ele já reconheceu ela, né? Tá aqui no USB 0. Tem que mudar lá pro arquivo serial, né? E aí eu vou carregar o arquivo. Então, o arquivo meu, ele está dentro do C. Não, tá aqui, ó. OneDrive, pessoal, eletrônica, Carnivore 2, GitHub, Carnivore 2, firmware. Tá aqui o ponto .pof. Então, ó, ele tá aqui, ó, PCS4, que a gente vai programar em Active Serial, vou mandar programar. E aí, o que eu faço aqui agora. Bom, vou voltar para a câmera para você ver eu segurando a placa. E aí agora eu vou pegar aqui o programador e vou segurar ele na placa aqui em cima. E aí eu seguro aqui com o dedo, ó, para poder dar o contato, tá? E aí se eu voltar para o PC, você vai ver que quando eu clicar em Start. Opa, falhou. Aí agora foi. Às vezes ele falha na primeira vez, tá? Não tem. É só pra ele. Aí agora eu tô segurando aqui a plaquinha, ó, ele tá programando. Beleza, programou essa. Vou voltar aqui pra câmera. Então essa placa aqui tá programada. Aí eu vou fazer mais. Eu fiz 10, então eu vou fazer mais 10, mas deixa eu te mostrar como é que vai funcionar agora no MSX, tá? Tirar o IPA daqui. E aí vou colocar a câmera aqui no meu monitor. Aí eu tenho esse MSX FPGA que eu uso para fazer aqui minhas tractanas, tá? Só para não correr o risco de queimar os MSX, velho. Então, deixa eu tirar essa carnivora aqui. E aí se eu ligo o MSX sem nada. Esse MSX FPGA, ele tá com 2 mega. Então você vê que aqui embaixo ele deu 2 mega, tá? Então só de eu programar a Carnivore, tá, e colocar ela aqui,
Se tudo der legal, como o FPGA já está programado, ele vai ter que endereçar o 1 mega adicional de mapper, tá? Então eu vou ligar aqui agora, vamos ver se ele já vai endereçar 3 aqui. Ele tem que ter 2 mais 1, né? 3. Entrou. Ó, já deu 3, tá vendo? Ó? Então essa carnivora eu já sei que ela está funcionando, tá? Aí agora o que que pode dar de problema? Então aí eu sei que a RAM, pelo menos a RAM, endereçou. Então pode, é claro, né? Posso ter um problema na flash ainda, tá? Mas aí agora é que a gente vai fazer a programação dela. Deixa eu colocar a câmera um pouco mais perto aqui para você ver. Não sei se está dando foco aí. Bom, eu tenho que ainda depois arrumar aqui a captura da tela aqui no meu laboratório, que eu mudei de espaço, ainda não tive tempo de fazer isso, mas acho que dá para você ver. Então, o que eu vou fazer aqui agora é o seguinte: nesse cartão do meu FPGA, eu já copiei os utilitários da Carnivore, né? Então, dentro da pastinha RBSC, eu tenho todos os utilitários. E aí, agora a gente vai usar o C2MAN. O C2MAN. Ó, vou entrar com ele aqui. E aí, eu coloquei ele no primeiro slot. Então, aqui nesse FPGA, eu tenho dois slots, né? Ele está no slot 1, tá? Então, eu vou colocar aqui slot 1. E aí, ó, ele já detectou que é a M29W640GB. Isso porque eu posso colocar outras flashes, tá? Ele suporta outras flashes. Logicamente, pin compatible com essa da microchip, né? Que é a M29, né? É, mas eu tenho inclusive outras aqui da Cypress também que funcionam, tá? Eu uso essa porque ela é a mais barata que a gente encontra aí nos fornecedores. Aí eu vou apertar Y. Aí o que ele vai fazer agora? Ó, ele deu algum problema porque ele tentou copiar a BIOS para RAM e não conseguiu. Pode ser que tenha já flash pifada, tá? Vamos tentar de novo aqui, colocar 10. Ó, vamos ver se ele vai copiar. Não, agora ele foi, tá vendo? Ó. Ele testa a RAM, ele copia a BIOS para RAM e executa ela. Vai lá e muda o jump num programa em Assembly, né? E passa a executar o código da própria RAM, da Carnivore. Aí agora o que a gente tem que fazer é abrir o 9, que é a manutenção do cartucho. E aí o que eu faço é o seguinte: esses chips que eu comprei da última vez, eles são novos, tá? Eles estão zerados. Mas se você compra chip no AliExpress, que eu tento evitar, principalmente chip que, por exemplo, quando você fazem, eu fiz 60 ali. Quando você faz em quantidade muito grande, você tem que confiar nos chips, porque senão você tem que ficar toda hora de soldando e soldando, você acaba melando a placa, né? E o pior, né? Gastando tempo seu, né? Tempo nosso para fazer as coisas. Pô, deixa eu acertar isso aqui, né? Por que que tá torto aqui? Ah, não. É assim. Então, como é que eu. Estranho, né? Porque. Será que aqui tá? Ah, tá. Agora sim. Ruim. Entendi. Bom, agora tá bom. Então, como eu tava falando, se a gente ficar soldando e soldando chip, você gasta tempo, né? Tempo precioso aí. Então, o que eu vou fazer é o seguinte: a primeira coisa que eu faço, eu dou um set para apagar toda a flash. Tá? Essa aqui, no caso, ela já tá limpa, tá? Mas eu apago ela só para evitar, se você comprar algum chip aí que já tenha sido utilizado. Esse chip normalmente tem em TV, tá? A flecha tem alguma coisa. Então eu apago ela toda. E aí também é bom porque se ela tiver algum erro, algum problema, ela não consegue apagar direito algumas, né? Ó, ela já dá um erro que agora e já sai do utilitário. Nesse caso aqui eu acho que ela vai apagar. Acho que esses chips são todos novos. Então dificilmente ele vai ter um pifado. Tá apagando, demora aí um tempinho. Ó, apagou. Beleza, aí agora a gente vai na sequência aqui. Eu dou um 3. Aí ele vai rápido. 4. Que é para escrever o boot menu. Aí ele escreve na flash, né? Beleza, completou. 5. Aí ele vai colocar a IDE na flash.
Ele gravou uma ROM da IDE, né, da Flash. Beleza. Depois o 6 para ele gravar a FMPEG. Beleza. Aí agora, ela está 100% programada já. Então o que eu faço agora, né? Eu pego ali uma caixinha de som. Tá aqui. Tem essa caixinha aqui da Lenovo. E aí eu vou pegar aqui um cabo de áudio. E aí eu faço, nesse momento aqui, eu faço um teste simples, né? Nessa caixinha que ela fala chinês. Vamos colocar ela aqui do lado. O Rush, o Idianjian Hani. Liguei ela aqui, né? Então agora eu vou dar um boot. Aí, normalmente, o teste que eu faço aqui é o seguinte: tem um utilitário da própria RBSC que faz um teste da RAM. Aí, tá vendo? Ela já entrou com 3 MB. Aí, tá vendo? Ela já entrou super alto. Deixa eu baixar um pouco, né? Olha lá, já vi que tá entrando, mas eu não sei ainda se o SCC tá legal. Então o que eu vou fazer aqui agora é pegar um cartão. Eu tenho um cartão de teste, que eu uso aqui, um cartão de 2 GB. Vou colocar ele aqui no conector. Aqui eu vou fazer dois testes. Eu vou testar se o conector tá legal e se a SCC tá funcionando, a FMPEG tá funcionando. Esse é um teste muito básico, né? Depois tem que rodar os testes do RBC. E aí o que eu faço é o seguinte: eu trago meu menino aqui um fim de semana e ele joga, vai jogando aqui cada um das plaquinhas e aí ele garante que ela está funcionando legal. Isso aqui entrou, vou apertar ESC. Aí ele já vai carregar a IDE. Ó, eu já sei que o conector tá beleza também, ó. Ele tá piscando o LED, tá carregando o Nexto. E aí o conector tá bem soldado lá. Aí meu menino vem aqui. Carrega um joguinho de. Deixa eu conectar aqui o controle, ó. Joystick. Um joystick aqui na mão. Aí vamos no software. SCC. Aí eu vou jogar aqui, por exemplo, o Goonies. SCC. Aí ele tem que entrar na música com SCC, né? Diferente que quando não é SCC, ele faz uns bips-bips. E quando é SCC, a música tem qualidade melhor. Então, imediatamente, você vai saber se está funcionando o SCC. Ó. Aí, ó. Já vi que tá vendo? Ó. Aí, vai tocar. Ó. Ó lá. Então, essa carnivora aqui, tá beleza. Aí o que eu vou fazer agora é repetir o processo 10 vezes aqui para gravar ela. Essa daqui eu já vi que ela tá beleza. Aí agora o que eu vou fazer aqui é para cada uma, que é para mim poder, só para antes do meu filho testar, né? Eu já coloco os parafusinhos aqui nela, só para garantir que mecanicamente o conector não vai sair. Minha esposa tá me ligando aqui, deixa eu falar com ela. Abraço, cara.